Book 2 33 33 Na estação! Na estação! Quando é que sai o próximo comboio para Berlim? Quando é que sai o próximo comboio para Berlim? Quando é que sai o próximo comboio para Paris? Quando é que sai o próximo comboio para Paris? Quando é que sai o próximo comboio para Londres? Quando é que sai o próximo comboio para Londres? A que horas é que parte o comboio para Varsóvia? A que horas é que parte o comboio para Varsóvia? A que horas é que parte o comboio para Estocolmo? A que horas é que parte o comboio para Estocolmo? A que horas é que parte o comboio para Budapeste? A que horas é que parte o comboio para Budapeste? Eu queria um bilhete para Madrid. Eu queria um bilhete para Madrid. Eu queria um bilhete para Praga. Eu queria um bilhete para Praga. Eu queria um bilhete para Berna. Eu queria um bilhete para Berna. Quando é que o comboio chega a Viena? Quando é que o comboio chega a Viena? Quando é que o comboio chega a Moscovo? Quando é que o comboio chega a Moscovo? Quando é que o comboio chega a Amsterdão? Quando é que o comboio chega a Amsterdão? É preciso trocar de comboio? É preciso trocar de comboio? De que linha parte o comboio? De que linha parte o comboio? O comboio tem carruagem-cama? O comboio tem carruagem-cama? Eu só quero um bilhete de ida para Bruxelas. Eu só quero um bilhete de ida para Bruxelas. Eu quero um bilhete de volta para Copenhaga. Eu quero um bilhete de volta para Copenhaga. Quanto custa um lugar na carruagem cama? Quanto custa um lugar na carruagem cama?